tem pênalti, tem liga. Que liga a bola com o pé, com a rede, com a cesta de três pontos, liga os pontos. Onde tem pênalti, tem liga. Que liga a garra com o goleiro, que agarra a pelota e liga a arquibancada inteira. Onde tem pênalti, tem liga. Que liga a gente com o esporte, liga o mundo.